Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Eu ganhei do Júnior, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. É. Tá aqui, ó. É. Eu ganhei nessa. Peraí, deixa eu vir aqui. Ó. Deixa eu ver. Eu, ó, ele ganhou nessa daqui. Eu ganhei nessa. Ele perdeu nessa. E eu, né, ganhei nessa. E aí a gente fez outra que eu ganhei. Então, Júnior, foi um bom jogo. Sim, foi um bom jogo. É. E galera, ele é um pré-player. Eu não sei como eu ganhei 21 mil troféus. Quase todos os Brawlers. Max é 25, 150 mortes. 800 rosa. 700. Pra vocês verem como o bicho é brabo. Primo, 600. Mano. E quase tudo dele é maximizado. E, mano, eu ganhei de um pro player. Deixa o like se vocês tiveram gostado. Ativa o sininho e valeu, falou e fui.